com vocês. Então, hoje eu vou comprar materiais pro pré-2 da minha escola. Oi, finalidade, a leitura. Meu pai vai dizer sim para tudo do meu material do pré-2. Pode vir no papai. Mais uma vez eu tô aqui pra dizer sim pra tudo e hoje é do material escolar da Valentina. Sim. Vou convencê-la a não levar tudo que ela quer. Vamos ver, vamos conferir. Estou com a lista aqui e vou tentar convencer a Valentina a levar somente o que tem na lista. Sim, mas ele não vai conseguir. Vou sim. Opa, tem que comprar isso daqui, tá na lista? Não. Galera, a gente está indo atrás do primeiro item, que é um caderno sem pauta. Isso mesmo, caderno para eu desenhar. Mãe. Tá ótimo, combinado. Esse aqui tá na lista. Olha, gente, que borracha mais interessante, ó. Ela fica pequena, vai ficando grande, ó. Uau. Papai, eu quero. Essa aqui eu também achei bacana. Essa aqui, na minha época, não tinha, não. Eu gostei desse computador. Ah, eu achei esse aqui mais bacana. Eu achei esse daqui mais fofinho. Eu quero rosa, papai. Vamos ver outro. Vamos ver, tem mais opções aqui embaixo. Tá bom, papai. Olha, gente. Olha, papai. A gente vai apontando. Ah, esse daí é bacana. Esse é diferente. Dá pra apontar um lápis, um pequeno e um grande. É. É mesmo, é? Ah, esse aqui é bacana. Esse é legal. Olha o que eu achei, uma borracha com apontador. Caraca, olha, esse é legal, esse é legal, dá pra fazer as duas coisas aqui, apontar o lápis é. E se escrever errado, apagar. Uau. Então vamos trocar então, né, pra não ficar com três apontadores. Trocar esse daqui. Por esse, tá, então beleza. Certeza, lápis pode sim. Eu quero esse daqui e esse daqui. Ai, ai. Obrigada. Eu amo esse daqui. Quero esse. Pode, papai. Com certeza, esse daí. Esse aí tá fechado. Show. Por enquanto, o meu pai tá deixando tudo. Continua assim, hein, papai? Por enquanto tá tranquilo, galera. Tranquilão. Muitos livros, hein? Tem que ser três livros pra gente ler na matemática, em inglês ou em português. Não, nada a ver. Pra dor não tem isso não, Valentina. Tem sim. Tem não. Tem nada a ver, pra dor não tem isso não. Então pode ser um livro. Pode? Pode, um pode. Um pode, tá bom, mamãe? Esse daqui que eu quero, de sereia. Vou ver se tem. Então eu quero esse que tem adesivo. Agora eu saquei! Esse daqui, ó. Essa caneta, Valentina. Então. Tem que ser lápis de cor. Cadê o lápis de cor? Fala o lápis de cor aí. Isso. Lápis de cor. Uhum. Então, isso não é lápis. Não, ah, filho. Não. Essa nossa, cara, tô nervosa. Cadê? Aqui, ó. Pode ser esse grande. Ó.
Pode ser esse daí, que isso é um completo. Com todas as cores do arco-íris infinito. Caixão de lápis de cor, grandona. Várias cores. O pai quer dizer sim para tudo mesmo. Ele quer para ele. Gente, são 60 cores. Acredita nisso? Não acredito. A Valentina escolheu esse, galera. Aqui, ó. Sim. Depois vou mostrar pra vocês quem é que vai estar usando. Agora a canetinha, eu quero essa canetinha, 24 cores. Ó, pode ser uma pequena ou grande. Se eu mexer na roupa, pode sair, ó. Tá escrito aqui. Eu preciso de tesoura, que é essa daqui. Essa tesourinha com vermelho e com rosa. Ela quer levar essa fita. Olha isso. Pra quê? Se eu tirar nota zero, eu vou colocar nota A. Gente, não aprenda isso, Valentina. Aprenda sim, não, gente. Tá errado. Tudo errado. Tá bom. Eu não vou levar. Então não leva. Pode ir guardando isso. Tu não vai trocar a nota, não. Gente, olha como essa canetinha. É impressionante. É quantas cores? 24 também, igual que você escolheu. Parece mais, né? Nossa, parece! Vou trocar. Não, vai trocar nada. Não pode falar não, meu filho. Essa troca não é muito boa. Galera, eu quero trocar essa daqui por essa, que é muito também. E tem várias cores. Eu vou tentar convencer a Valentina de não fazer essa troca. Essa daqui são canetinhas que o papai já usava, ó, desde criancinha, entendeu? E então dava. É velha já. Eu sabia que ia me chamar de velha. Mas... Fala. Exatamente, são velhas. Sim. Mas são ótimas. O papai sempre teve desse daqui, ó. São ótimas. Entendeu? Essa daqui o papai nunca comprou. Mas dessa aqui o papai comprava. São boas. São boas. O papai mas sempre usou. Eu quero essa, que eu não consigo, eu não quero. Então, é o que eu tô te falando. O papai sempre usou dessa daqui. E sempre durou. Ô, gente, eu tô estressada. Tem certeza? Essa vai ser a minha melhor vigarice. Tem muito, tem depois muito. Depois não vai ter lanche do McDonald's. What? Gênio! Vamos ver sim. Quero esse. Eu vou ver como que é dele. Bacana, eu tenho transparente com rosa. Parece até aquele chup-chup. Leva esse aqui, toma, filho. Pasta vermelha, galera. Aqui tem pasta, ó. Essa aqui. Não, maleta, né? Essa aqui é pasta. Pasta. Aqui, papai. A galera tinha mais chup. A gente tinha mais rápida. Ai, maleta, beleza. Maleta vermelha. Agora eu vou escolher o jogo. É pra desenhar, ó. Esse joguinho é bem divertido. Escolheu o jogo, Vale? Já escolhi. Deixa eu ver. Esse é de quê? Brincando de engenheiro. Ah, esse é maneiro. Esse é bacana. Mais de 3 anos, tá no padrão. Beleza, galera. Muito de boa, né, pai? Porque foram coisas necessárias, né, pessoal? Bora pagar, meu pai que vai pagar, hein?
Ai. Muito obrigada, livraria Leitura. Obrigada, Estabilo. Eu amei esse presente. Até vou ver como que é. Caraca, filha, que maneiro, filha. Foi, eu achei que foi meio maneiro. Aí está tudo arrasando, filha. Que lindo. Até tem rosa, meu cor favorita. Ó, você acertou esse presente. Muito obrigada. Eles me darem uma cartinha também. O que você está escrito, papai? Lê. Olá, Valentina. Você está recebendo o produto mais icônico da marca. São 55 cores de ponte 88 disponível. Bora colecionar? Sim! Muito obrigada, Ulibol. Eu precisava de caneta minha. Obrigada. Olha essas canetas, gente. Já mandaram isso aqui, velho. Olha, cartinha pra você, ó. Oi, Valentina. Né? Tá escrito. Errei, acertei. Obrigada também, Assis. São 12 canetinhas e a gente pode usar em cima e embaixo, né, papai? Sim. Elas têm duas pontas, galera. Obrigada! Foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E eu acho que vocês gostaram muito do meu material escolar. Uhum. Deixa muitos likes, inscreve aqui no meu canal, no meu Instagram, né, papai? Isso! Deixa muito like aí. Like. Beijo. Fui! Inscreve aqui no meu canal, então deixa o teu like.